Amado irmão, amada irmã, ao redor da amada Mãe Maria, congregados como comunidade orante, desejo a todos saúde e paz. Acolho a todos com muito afeto, na alegria de saber que somos muitos irmãos e irmãs, de longe e de perto, congregados para a escuta desta palavra santa de Deus. Quero compartilhar de todo o coração uma consoladora palavra do nosso amado Papa Bento XVI, que nos recorda o dom de termos Maria por mãe. O Santo Padre se expressou assim: caros amigos, que dom imenso é ter por mãe Maria Imaculada. Toda vez que experimentamos nossa fragilidade e a sugestão do mal, podemos nos voltar a ela e nosso coração recebe luz e conforto. Também nas provações da vida, nas tempestades que fazem vacilar a fé e a esperança, pensemos que somos filhos e que as raízes de nossa existência afundam na infinita graça de Deus. A própria Igreja, continua o Santo Padre, ainda que exposta às influências negativas do mundo, encontra sempre nela a estrela para orientar-se e seguir o caminho indicado por Cristo. Coloquemo-nos, pois, sob os maternos cuidados desta amada Mãe e com ela, nesta comunhão bonita, acolhamos a palavra santa do Senhor. Trouxeram a Jesus um paralítico, carregado por quatro homens. Como não conseguiam apresentá-lo a Jesus por causa da multidão, abriram o teto e, pelo buraco, desceram a maca em que o paralítico estava deitado. Vendo a fé que eles tinham, Jesus disse ao paralítico: filho, os teus pecados são perdoados. O coração de Deus contempla e leva seriamente em consideração o testemunho da fé. O testemunho da fé dá ao coração humano uma entrada certa e inquestionável no coração de Deus. Não é à toa que os místicos acostumados a este percurso para o mais fundo do coração de Deus se convencem de que a fé tem força de grande mudança. É uma força para mudar tudo, até mesmo o que é humana e logicamente impossível. A acolhida de Deus e a concessão de suas bênçãos e graças podem até parecer uma atitude de quem se rende diante do que é posto pela força da fé. Outra não foi a palavra que nasceu do coração do Senhor Jesus ao ver admirado e encantado a fé daqueles homens, mais do que uma indicação para as grandes mudanças e para as necessárias retomadas e transformações. Na verdade, uma certeza da ação redentora de Deus, que ampara os que nele depositam toda a sua confiança e nele esperam para além de toda demora, desilusão e dores que se possam carregar. Só a fé escancara o coração, atendendo à exigência da ação amorosa de Deus. No tempo certo, Deus faz valer a sua misericórdia. Amor redentor que diz para valer: filho, os teus pecados estão perdoados. Um perdão que inclui tudo, muito mais do que se pediu. Irmãos e irmãs, na escola da palavra do Senhor e com a inspiração da amada Mãe Maria, abramos nosso coração para acolher o dom da fé e vivê-lo na prática da solidariedade. Vamos pedir, pela intercessão da amada Mãe Maria, a renovação de nossa fé, para que nós possamos ter gestos concretos e audaciosos de fraternidade. Amados e amadas de Deus, confiantes na intercessão da Mãe Maria, oremos. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que algum daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro,
tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Amado irmão, amada irmã, a sensibilidade que a Palavra Santa de Deus produz em nosso coração seja sabedoria suficiente e audácia para voltarmos o nosso olhar para os outros, sobretudo os outros que são os mais pobres, os mais velhos, os doentes, os sofredores. E assim possamos assumir com coragem e alegria nossa missão de servidores no coração do nosso mundo. Daí brota uma alegria que dura sempre. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, nos sustente neste caminho e na alegria deste testemunho. Cantando agora filialmente, vamos saudar a amada Mãe Maria, renovando em nossos corações a alegria do caminho e nossa esperança missionária. Maria.